Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu vim com um vídeo de comprinha aqui para mostrar para vocês e para indicar também. Até que enfim, né, depois de muitos e muitos e muitos e muitos anos sem comprar tênis para mim, eu comprei tênis, tá? Então eu vou mostrar aqui. Na verdade, fui lá no shopping, comprei uns tênis para as meninas que estavam na promoção. Aproveitei e comprei o meu e também vou mostrar o do meu marido que ele ganhou de presente, tá? Aproveitar aqui para mostrar junto, que é o tênis da os tênis da família toda, tá? Então, gente, vamos lá. Então, primeiro, deixa eu ver qual que eu mostro primeiro, eu vou mostrar o da Laiane, tá? A Laiane, ela já tem tênis, porque ela ganhou agora no aniversário dela tênis. E ela já tem um outro também, que é tipo uma alpargata, que ela, né, que ela reveza. E mesmo assim, eu aproveitei a promoção e comprei pra ela, tá? O tênis dela é dessa marca aqui, Plumax, eu acho que fala. Ó, essa aqui é a caixa do tênis, tá? E esse daqui é o tênis dela, ó. Ela queria muito porque tem essa marca aqui do lado, não sei, é coisa da idade deles. E daí eu comprei, ele custou acho que 69, 71 nessa faixa de preço e ela adorou, ela já até usou uma vez, ó. Ele é pretinho, de camurça preto, tipo um brim, um jeans. E ele é cadarço preto e assim, ó, esse soladinho aqui. Ficou bem bonitinho no pé dela. Então esse daqui foi a comprinha de tênis para a Laiane da marca Plumax, tá? O próximo tênisinho, que não é bem assim um tênisinho, é pra sair, passear, foi o tênisinho da Yasmin. Comprei dois pra ela porque eu tava sem nenhum. Como ela gasta tênis, eu não sei. Se as crianças de vocês de 8, 9 anos gastam assim, mas a Yasmin, ela joga futebol na escola. Acho que ela sobe muro, não sei o que acontece, chuta pedra, que nem o marido diz, mas ela gasta muito tênis, gente. Nossa, como ela gasta. Então pra Yasmin, comprei dois, né? Aí eu comprei dessa marca aqui, que é pra ela mais assim passear, usar com calça jeans, leg, até vestidinho fica legal, um vestidinho lisinho. Que é esse daqui, ó. Que gracinha. Ó, esse aqui, ela nem usou ainda. A gente comprou agora, olha que lindinho. É da marca Beira Rio. Ele é da Beira Rio, da linha Conforto, e realmente ele é bem confortável. Ó, ele é todo de florzinha, bem fofinho. Aí tem esse soladinho aqui, meio bege. Um cadarcinho assim de mentira que não precisa amarrar, que é um elastiquinho. E olha, gente, esse aqui, o soladinho dele é bem almofadado, então ele é bem confortável. E a Yasmin adorou, ela provou e ficou bem bonitinho. O outro, gente, a Yasmin já usou essa semana pra ir pra escola, porque como eu falei, a Yasmin estava sem o tênisinho, tinha estragado dela todinho, né? Então, gente, ele tá até, ela pegou chuva com ele, então é esse daqui, ó. É de camurça, então você tá vendo que tá meio esbranquiçado. Ele é de camurcinha preto, ele é bem forte, resistente. Então também ele é super confortável, como vocês estão vendo aqui dentro, ó. Ele é da Moleca, super confortável também, né? Deixa eu mostrar a caixinha pra vocês. Ele veio nessa caixinha aqui. E a Yasmin adorou, ela disse que ele é bem confortável, tá sendo ótimo pra ela usar na escolinha. E o que eu gostei, gente, porque ele é preto com cadarço preto, gente, porque a Yasmin ela suja demais tênis. Então esse daqui também é número. Ah, não, esse aqui é número 36. Ele é um formato muito, muito pequeno, esse tênis da Moleca. E eu queria, assim, um tênis bem basicão pra Yasmin mesmo, pra usar na escola, tipo, inteiro preto, cadarço preto, mas resistente. Eu achei ele bem resistente, bem legal. Então esse daqui foi que a gente escolheu pra Yasmin, tá? Aí, gente, o do meu marido é esse daqui, então eu não sei o valor do tênis dele. Ó, esse daqui é do meu marido, ele é da marca. Deixa eu mostrar aqui bem de perto pra vocês, ó. Que eu não sei falar exatamente como é essa marca, mas ele é dessa marca aqui e ele é muito bonito, eu achei legal, porque ele é tipo um fumê. Acho que é isso, né? Um cinzinha com os detalhezinhos em bordô. E meu marido super gostou. E ele tem esse símbolo aqui da marca na lateral. E ele tem esse detalhezinho xadrezinho aqui, ó, do outro tom de cinza. O cadarço também é cinza. Eu achei um tênis bem bonito, ficou bem legal pra ele, tá? Bem bonitinho. Esse aqui é o do meu marido. E, gente, enfim, para terminar e por último, vou mostrar o meu tênis que eu tô muito, muito, muito mega feliz. Eu estou fazendo caminhada, tem dias que eu corro. E, gente, sim, eu vou começar a academia agora. Eu vou começar, eu prometo que eu vou voltar pra academia. Então, eu queria um tênis super confortável, bom, resistente, que aguentasse por mais alguns anos aí, né? Eu tava com meu tênis muito velhinho, rasgado, furado, vocês não têm noção. Nem vou mostrar ele aqui pra vocês. Eu comprei esse tênis que veio aqui nessa caixa. Como vocês estão vendo, ele é da Nike. Ai, gente, ele é tão lindo, tô apaixonada. Mas assim, a gente se esforça bastante para poder conseguir. Eu esperei bastante para ter esse tênis. Ó,
Eu não usei ele ainda. Ele é, gente, um tênis confortável, porque ele não tem costura. Gente, costura é algo que me incomoda muito no tênis, principalmente quando eu vou caminhar. E ela acaba, às vezes, fazendo calo quando tem aquelas costuras aqui na frente. Então, ele é assim, ó, sem costura. Deixa eu pegar um só pra mostrar pra vocês. Então, ele é assim, sem costura. Aí, ele tem esse detalhe aqui emborrachado em rosa, que eu achei super fofo. Aqui, o símbolo. O cadarcinho é preto. Aí, tá escrito aqui Nike Training, ó, em inglês, aqui na frente. E, gente, ó, ele não tem costura mesmo, ó. Ele é um tecido bem grosso, cinza. E por dentro, ó, ele é com a palmilha toda rosa e bem confortável, bem almofadado. Eu gostei, ó. O soladinho dele é assim. Então, gente, esse daqui é meu tênis. Eu provei ele na loja, ele realmente é muito confortável. Eu cheguei até a andar um pouquinho na loja com o tênis. Então, se você já teve esse tênis, ou você já tem, coloca aqui nos comentários, me conte o que que você achou desse tênis. Eu estou apaixonada por ele, não usei ainda, mas eu vou usar agora, né? Porque eu prometo que eu vou voltar pra academia e pretendo usá-lo, tá? Então, esse daqui foi o meu tênis. Gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de comprinha. Ah, deixa eu aproveitar já pra mostrar pra vocês. Eu comprei esse kitzinho de meia aqui pra mim, ó. Dessa marca. Já tive dessa marca. Acho que até mostrei alguns vídeos aí de comprinha pra vocês. Ela vem. Acho que eu paguei R$ 11, se não me engano. Ela vem três meinhas, ó. E ela é. Não é tão curta também, nem tão comprida, porque é assim que eu gosto pra usar com tênis pra caminhar. Então, ela vem três cores, que é preta, cinza e branquinha. Então eu aproveitei e peguei essa meinha aqui. Então, gente, espero que vocês tenham gostado dessa comprinha de tênis que eu mostrei aqui pra vocês, tá bom? Se vocês gostaram, dê aquele joinha, tá bom? E se você não é inscrito, se inscreve no canal aí pra vocês acompanharem todo dia que a gente mostra aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar aquele comentário sobre os tênis ou se vocês já tiveram, o que vocês acham dessas marcas, tá bom? Gente, muito obrigada por assistir até o final, tá bom? Um beijão pra todos vocês e que Deus abençoe vocês até o próximo vídeo. Tchau!